Então, pessoal, eu vou estar trocando aqui a placa da marca da lavadora Brastemp Active 11 kg. Está dando um problema essa placa, né? E eu estava fazendo a troca aí, comprei ela na loja, né? Soltei aqui os parafusos, né? Tem uns parafusos aqui atrás, você tem que soltar. Dois parafusos que tem aqui atrás. Você vai ter que soltar esses parafusos aqui, né? Tem que soltar eles. Então já soltei os parafusos, né? Acabou de soltar os parafusos. Você agora vai puxar essa tampa aqui, né? Ele tem um encaixe aqui, você vai desencaixar ela, né? Eu já desencaixei aqui. E a gente vai estar substituindo aí essa placa, né? Essa placa aqui vai desconectar os cabos, né? Desconectar esses cabos aqui, né? Vai estar desparafusando os parafusos, tudinho, né? E aqui é a nova placa que eu comprei. A gente vai estar fazendo aí a substituição, né? Então ela tá apresentando problema, essa máquina. E a gente vai trocar a placa aí, né? A gente vai ver como vai estar funcionando, né? Então aqui tem uma chave, né? Soltei aqui, essa chave aqui, se eu usar uma chave dessa aqui, dá pra fazer aí a troca, né? Então a máquina, a gente vai estar fazendo aí a substituição. Como demora, a gente já soltou aqui os parafusos, né? Esses parafusos tudo a gente já soltei aqui, ó. Tem uns parafusos aqui que ainda demora, a gente desencaixou também os cabos, né? Os cabos aqui tem que cuidar na hora de trocar, né? Tá certinho aqui, pulando aqui, ó, né? Aqui tem um espaço aqui um do outro aqui também, na hora de encaixar, né? Tem esse espaço aqui justamente por causa dessa marcação que tem aqui, né? Então a gente já desparafusei tudo, né? Agora a gente vai acabar de tirar o restante das coisas, né? Isso aqui é uma proteção que tem. E a gente vai tirar essa placa, né? Tem que tirar também aqui o parafuso, o botão, né? Já de programar, já tirei aqui, né? A gente vai ter que desparafusar também isso aqui. Um alicatezinho você consegue tirar aí, né? Esse botãozinho, né? Então a gente vai tirar esse botão também. Então essa aqui é a nova placa que eu comprei, que eu mostrei pra vocês aí, né? Essa daqui. E a gente tá fazendo agora, colocando agora os encaixes, tudo certinho, né? Tudo certinho. A gente vai estar colocando aí, né? Os conectores, né? Esse conector aqui, ele vai ser encaixado aqui, nela aqui, né? Então a gente vai, né, fazendo as conexões aí, tudo certinho, né? Então, pessoal, parafusei aqui ela aqui, ó, né? 3 parafusos que tem, mais esses 2 aqui que a gente colocou, né? E a gente fez a conexão aqui dos conectores, né? Aqui a gente conectou aqui também, né? Esse aqui já vem. E agora a gente vai também agora colocar ela. Vamos instalar ela aqui na outra, que é a instalação da outra placa aqui também, que também tem tudo certinho aqui, né? Para que você não venha, né, encaixado aqui, ó. A gente vai encaixar. Isso aqui tem um revestimento aqui de uma borracha, né? Ela é um pouco diferente da outra, né? É um pouquinho diferente da outra. Essa daqui é a que tava, ela é diferente, tá vendo? Ela é um pouquinho diferente. Aqui, ó. Essa é um pouquinho diferente da que tava, que foi substituída, foi essa placa aqui, né? Então, essa aqui é a que tava, né? Aí tá substituindo por essa. E a gente agora vai fazer agora
vai parafusar ela aqui tudo certinho, né? A gente vai fazer o parafusamento para que as coisas tudo certinho, né? Pra gente estar colocando ela aqui no lugar. A gente volta aí mostrar aí pra vocês aí. Então pessoal, já parafusei aqui, ó, os parafusos. Aqui também vai outro, aqui tá outro, tá bem fixada, né? E agora a gente vai fazer a ligação aqui dos outros fios, dos outros conectores dela, né? Esse aqui. Também tá fazendo as conexões aqui certinho, né? Está fazendo aqui, né? Encaixar aqui certinho. Um pouquinho de trabalho, mas peraí pessoal, acho que tô encaixando errado aqui, tá? Aí. Vamos lá. Aí pessoal. Essa outra aqui. Esse espaço aqui. Ficar bem encaixadinho aqui. A gente tem que conectar tudo certinho aqui. Então, falta agora colocar esse outro aqui também. Esse outro aqui, como você vai sobrar um conectorzinho aqui embaixo aqui, ó. Se dá pra você ver aqui, ó. Tem uma perninha lá, vamos encaixar ele lá. Então esse vai encaixar aqui, ó. Pronto, encaixou, tá vendo aí, ó? Tudo certinho, tudo bacana, né? Então a gente vai agora encaixar ela aqui, né? A gente vai encaixar ela aqui pra gente fazer a... Ainda falta colocar aqui o parafuso aqui ainda. É uma porca que tem aqui pra segurar, né? A gente vai colocar ela aí. Então pessoal, a gente instalou, né? Tudo certinho, né? E já liguei ela. Assim, quando você liga esses LED aqui, né? O molho curto, lavar, enxaguar, tudo, eles vão tudo piscar, né? Tudo piscar. Você pode ver que ela tá aqui na tomada, ó. Vai ficar tudo piscando aqui as luzes. Esses aqui também pisca. Aí depois você levanta a tampa aqui umas 2 vezes e fecha, né? Pronto, ela vai acontecer isso aqui, ó. Vai estar tudo apagado, significa que ela se configurou já, entendeu? Então deu tudo certinho, né? Essa troca aí. Agora eu vou ligar ela aqui, só pra dar uma demonstração pra vocês. Vou ligar ela. Tá vendo? Liguei. Tá vendo aí, ó? Tá ligada já. Tá vendo que a água já tá, ó, saindo aqui já. Ele tá aqui, ó. Vamos colocar aqui. Então, tá programado aqui, né? Molho curto. Então, ó, médio também. Tá funcionando tudo certinho, certo? Então é isso aí, pessoal. Não sou técnico de máquina, né? Apenas a gente pegou experiência aí com os colegas aí no Google aí, né? No YouTube. Espero que sirva pra vocês. Caso a sua máquina estiver dando problema, tá fazendo a troca aí. Beleza?